Bom dia, Nier. Com licença. Bom dia. Bom dia. Como passou de quinta-feira? Foi bom. Foi muita chuva, né? Muita chuva. Eu pensei assim, nossa, se estiver chovendo, não sei Aí se eu vou. vai ser difícil. É, eu acho que eu não conseguia chegar nem com chuva aqui, não. Acordado faz tempo? Ah, eu levanto cedo, cara. Eu acordo às 5h30. É, eu também acordei 5h30 hoje. Até 5h30. Pra dar tempo de chegar aqui. O lugar que você faz farinha, onde que é? Aqui embaixo? Farinha com um saco para botar mandioca. As galinhas é sua? Essa galinha da minha irmã. Estou dormindo, chegaram agora, acho que é 4 horas da manhã, acho que chegaram Chegar da onde? da forró, estava um aniversário lá do Tunirim. Ah, Aí chegaram agora de manhã. essa aqui que é a casa farinha, então. Essa é a casa farinha. Gente, que tacho. Isso aqui se chama de forno ou tacho? Nós chamamos forno. Forno, né? Forno. Que bonito ele, hein? Lindo esse forno. Isso aqui é o Esse aqui ralador. é o ralador. O moderno, né? Esse é o moderno. Porque o outro onde era? O outro era aqui mesmo. Era aí mesmo. Era aqui mesmo. Só que vocês mexiam com a mão. Só que o outro mexia com a mão. Era um rodeto, né? Ele tinha um cataquinho assim de girar com o dentinho. Ô, Nier, vamos só dar uma situada aqui pro povo. Nós estamos aqui no sertão do Batumirim, né? Esse lugar é onde você nasceu ou não? Aqui é onde eu nasci. Você nasceu nesse lugar? Nasci aqui. Nesse grupinho de casa aqui mesmo? Aqui mesmo. Acho que a casa que eu nasci era ali. Onde é que esse querido porco agora ali? Com parteiro daqui mesmo. Com Nasci aqui mesmo. parteira. Não tinha, não ia no hospital. Como que é o seu nome completo? Manuel Alves Santos. Pô, que idade que você tem? Quantos anos você tem? Eu vou fazer 57 já agora em dezembro. 57 em dezembro, né? 62. E aí, assim, o jeito que era aqui, assim, o que que o pai e a mãe fazia? Isso. Era isso, farinha. Farinha, plantava milho, plantava feijão. Era isso Peixe mesmo. vocês pegavam do rio, não? Peixe do rio pegava. Nós chegamos a ter. Ah, tinha muito porco, né? Criava porco, nós tinha Ah, criamos. vocês criavam porco? Ah, de primeira nós criamos muito porco. Criemos boi, chegamos a criar boi aqui. Nossa, naquela várzea ali que eu Aqui, passei, não? é só aqui. Aqui embaixo mesmo. É, daqui pra baixo, aqui, até lá embaixo. Mas então vocês negociavam, né? Porque para criar tanto porco e vaca assim, né? A vaca não, vendia Vendia alguma coisa? vendia. Mais ou mais era. Ah, nós chegamos a ter umas 20 e poucas cabeças de boi, de gado, gado. Vaca, É nós saímos a fazer aqui, ajudava pros outros, pros vizinhos, porque tudo, leite. Leite. fartura. Fartura. Mas então, assim, vocês tinham animal para transportar as coisas? Não. Não, Não. não. Quando tinha que, por exemplo, vocês não vendiam porco de vez em quando? Não. Vendi, mas vendi para aqui mesmo, Ah, por ficava, aqui mesmo. matava um e já vendia, cada um comprava um pedaço. Então, quando vocês iam, por exemplo, comprar querosene, sal para a cidade, que jeito vocês iam? Esse já não foi no meu tempo, né? Não foi do seu tempo? Não. Opa, Foi bom em antes dia. ainda. Bom dia, professor. Esse foi em antes, que eles iam daqui para Paraty, que era por aqui mesmo. O caminho era por aqui. Não, mas você nasceu aqui e não tinha estrada ainda. Não, quando eu nasci, não. Mas nem tinha luz também. Não, a luz tem agora hoje. Então, mas Uns 15. como que o povo fazia para ir comprar querosene? Ia a pé? Ia a pé. Ia a pé daqui na cidade. Ia para Paraty ou ia para Ubatuba? Paraty, ia Ubatuba. Ubatuba. Mas o primeiro mesmo era Paraty, ia a pé Paraty. Depois que começaram a ir para Depois Ubatuba. começaram a ir para Ubatuba. Lá que comprava as coisas. É. Ah, mas então, assim, o pai saía assim para comprar as coisas de mês em mês, 15 dias, como que era? Você lembra? Rapaz, no meu tempo já que eu já ajudava ele, nós fazia mais ou menos de 15 dias. 15 dias saía para levar alguma mercadoria e Levava. trazer uma. Aí já tinha estrada, né? Ah, Aí dessa época já tinha. quando você tinha 15 anos já tinha estrada. Já. Mas você começou a ajudar o pai antes também, não Ah, foi? eu não fiz a quarta série porque eu não quis estudar mais pra me ajudar ele, pra me trabalhar com ele na roça. E tinha escola aqui? Tinha. Ah, essa escola que eu passei ali É, atrás já aquela escola existia. ali existia, só que ela não era de jeito, ela era de pau a pique. Era de pau a pique. É, aí depois derrubaram e fizeram aquela grande ali. O professor morava aqui, a Não, professora? Não. não. Vinha de fora. Vinha. Tá certo. Quer falar alguma coisa com ela? Não, Legal. Ah, então, a farinha que vocês faziam antes e hoje,
Tem uma diferença que você falou, que é o ralador, né? O ralador. E o resto? O resto é a mesma coisa. Mesma coisa. No mesmo jeito. Mas essa, a casa não era essa aqui de bloco, não, né? Não, a casa não. A casa era de onde você deixou o carro ali. Ah, eu deixei o carro e era de pau-pique. Era de pau-pique. Mas o sistema era o mesmo? O sistema era o mesmo. Você falou que tinha um coxo antigo, era, né? Era um coxo, esse aí. Ah, esse aqui. Que parece uma canoinha, né? Esse. Já tá tudo revendado, coitado. Mas você usa isso aí ainda, não? Esse aqui que é o que nós põe a farinha. Ah, é aí? É. Ah, mas depois você... Ah, não, já foi. É aqui que põe. Aqui que põe a farinha. Ah, olha só. A farinha pronta? A farinha pronta. Bom, eu não vou nem perguntar que madeira que tem aí, porque acho que tem um monte, né? É, tá tudo misturado, tá já. Tá tudo misturado. Várias madeiras remendadas. É, essas cabeceiras aqui, o meu sobrinho colocou agora já faz uns 5 anos já. Legal. Mas isso aqui mesmo, isso aqui não foi o vovô que colocou, esse remendo, foi tudo ele. Tudo seu avô que colocou? Foi tudo meu avô. Que legal. Aí, e ali a prensa? A prensa era nesse esquema mesmo? A prensa era nesse esquema mesmo, só que era com pedra, né? Com pedra, e você agora, você tem esse aqui, truque aí, né? Ainda tá guardado aqui até hoje ainda. Ah, o lugar, o negócio que vocês colocavam as pedras? É. Isso aqui eu colocava aqui, uhum. Aí tinha outro aqui. Ah, tá, e botava uma tábua. É, aí colocava uma tábua aqui e botava as pedras tudo pra baixo. Tá certo. Legal. E isso aqui, o que que é, o Nié? Qual? Essas coisas aqui, esses... Isso aqui é anti-uso pra imprensar aqui, pra usar na prensa aqui. Ah, pra dar o... Cepo, nós chamamos de cepo de prensa. Tá certo, cepo de prensa. É. Isso nós vamos ver hoje, então. Vamos ver hoje. Beleza. Bom, então vamos colher a mandioca. Vamos buscar a mandioca pra nós começar. Quem plantou as mandioca? A mandioca fui eu, né? Eu, meu filho, essa meninazinha também já plantou. Aham. Uh-huh. Mas a mandioca tem época pra plantar, não? A mandioca pra nós aqui tem. Tem? Julho, agosto, setembro. Se plantar em outra época, ela... Ela fica meio ruim. Não fica, sai meio esquisita. Sai meio fraquinha, não, uh-huh. Não dá a borra aí. Rende menos, né? É. Legal. Vamos lá? Você precisa de enxada, né? Pra... Não. É na mão? Na mão. Por que? A terra é arenosa? É soltinho. Ainda tá molhada, assim, chovendo. Ainda tá molhada, né? É. E aí você vai fazer uma quantidade, que é a quantidade que você sempre faz? Que eu sempre faço. É. Todo fim de semana eu faço esse tanto. Ô Nié, essa farinha que você faz, você vende de onde? Eu vendo por aqui mesmo. Vende por aqui? Vendo. O pessoal vem comprar? É, eu passo um, como 2 quilos. Agora mesmo a minha filha, eu trabalho na cidade, tem 4 quilos que encomendaram lá. Sei. Aí tem uma mulher também, aquele dia lá, que encomendou 2 quilos de Chiba lá. Ah, é por aqui? É. Encomendou 2 quilos. E amanhã vem aqui mesmo. Um chega, passa 4 quilos, vem, passa a gente de fora aqui também, às vezes passa. Vai sobrar pra mim uns 2 quilos ou 3? Ah, sobra. Opa. Essas farinhas assim a gente dá valor, né? Uhum. Isso aqui já foi tudo roça. Isso aqui já foi roça? Isso aqui já foi tudo roça, nossa. Meu pai. O que, uns 15 anos atrás? Ah, mais uns 30. 30? Mais. Uns 30 anos atrás. Isso aqui você vai preparar a terra ainda? Essa aqui já tá plantada. Ah, já tá plantada? Já. Mas você planta com os tocos da... Você nem destocou nada? Não, eu planto assim mesmo. É? É, depois vai indo, depois tempo. Aqui já era uma roça minha, já faz uns 5 anos, mais fácil. Aí você não mexeu, né? É, aí eu fiz a roça, depois que eu tirei, aí eu... Larguei aí, agora eu não rocei pra ter de novo. Agora falta limpar, né? Mas a... Essa chuvarada onde... Essa chuvarada tá brava esse ano. Esse ano choveu bem, né? Esse ano choveu bem. Ah, é, já tá plantadinho aqui, né? Ah, aqui tá chocado. Nossa, que lugar gostoso, hein? Olha que bonito. Essa aqui eu já limpei. Essa aqui essa já tá limpa. Com 3 meses já que eu plantei. Essa aqui tá com 3 meses. Que jeito que você planta assim? É você fala as manivas, a rama? É, eu corto os toquinhos. Que é uns toquinhos de uns 20 centímetros. 20 centímetros. E um por cova? E um por cova. Você bota deitado ou meio de pé? Eu boto ele deitado. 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 Tem gente que planta cruzado. Tem gente que planta cruzado. Outro planta de pé, né? Planta de pé. Aí essa aqui eu já limpo, essa aqui já tá limpa. Esse pedaço aqui também é da falta limpar ainda. Essa aqui eu plantei junto com aquela de baixo ali. É variedade diferente, né? Porque ela é bem vermelha. Essa aqui eu plantei essa moitinha aqui, que era uma... Era um pau de ramo diferente.
Aí eu plantei aqui pra mim. Pra experimentar? Pra mim não, não perder a planta. Ah. Isso aí era do tempo do cotinho papai, hein? Ah, é do tempo do seu pai. É. Aí ali eu plantei uma sucerina de cará. O cará é aquele que trepa? É. Você tem do roxo ou não? É do roxo. É do roxo mesmo? Aqui é do roxo. Esse do roxo assim eu só tinha ouvido falar. É. Eu vi. Ah, tem abóbora aqui também? Abóbora, essa aqui foi a minha filha que andou plantando aí. Ah, é? É. É abóbora de 40 dias. Que 40 dias? Mas é abobrinha, tá então. Tá com abobrinha, é. Ah, tá, é. Abobrinha. Aí eu plantei pra sair do caraí, plantei aqui, peita, essa aqui, que já tinha aqui mesmo, nasceu no meio do mato aí. Ah, essa aqui é o cará, né? É. Tá trepando ali. Aí ele tem uma folha meio, parece espalmada, né? É, só que é espalmada. Esse aqui também? Esse aí, cara. Cará. Esse do roxo eu nunca vi em outro lugar. Ô, Nés, você sabe, conhece o nome disso aqui? Esse aí pra nós é capuruçoba, mas tem gente que é pros mineiros é gondó, né? Isso, é esse mesmo. Sabe que come isso, né? Isso que é gostoso, cara. É gostoso, já comi, rapaz. Hã? Já comi isso aí. Pode comer. É? Você pega quando ela tá assim, ela tá novinha, bem novinha, assim? É. Fica macia. Macia pra caramba, faz refogado igual a couve. Aham. Uhum. Você vai ver que beleza. Eu não comi não, mas tu vai falar que é bom mesmo. Hoje para com um cara que vai fazer mais calorzinho, né? Hoje tava cantando um carinho. Tatu bicho andou cavocando pra ir tudo. Que é tatu? Tatu, é. Tá tranquilo o buraco ele fez. E aqui na paca não vem aqui? Paca vem, de vez em quando vem, cara. E ela faz estrago? A paca não, ela come, né? Come a... Ah, não. Come. A cutia que faz mais estrago aqui é cutica. A cutia faz mais estrago? A cutia faz mais estrago. É que aqui é pertinho de casa, o cachorro não deixa, o cachorro sai. Ah, os cachorros percebem. Percebe, o cachorro sai sozinho, caçar sozinho, aquele pintadinho ali que tá doendo também, agora que é sarando. Mas eles protegem. Mas eles saem direto, corre sozinho, até sai trabalhar e quando chega de tarde ele chega tudo amarelo de barro. Olha, rapaz, ela sai fácil. Sai, já tem. Mas quando quebra lá dentro, aí você cava com aí, a mão? Aí eu cavo, não, tem um pedacinho de pó ali que eu. Você faz igual antigamente, né? Antigamente, eu aprendi com o papai e tem uma cavadinha aqui. Tem um pedacinho de pau. Ah! A carreira dentro eu. Essa mandioca aí tá com quanto tempo? Tá com um ano? Tá com um ano. E você tem que comprar mandioca de vez em quando pra fazer a farinha ou não? Não. Só da sua aqui já dá? Só faço daqui mesmo. E o que, que você bota na terra aqui pra plantar mandioca? Rapaz, até agora nada. Nada? Só... Desde o tempo do pai, nada? Não. Não o pai, nada, cara. Você lembra que o pai queimava a terra ou não? No começo queimava. Nós mesmo, agora dos tempos pra cá que não estamos queimando. E as variedades de mandioca que você usa? Você falou que tem uma que é do tempo do seu pai, né? Essa aqui é a mandioca que o pai gostava. É. Você sabe o nome delas, não? Essa aqui é vassourinha. Vassourinha. Aí lá dentro, na outra roça lá, essa, aquela ali é vermelhinha. Vermelhinha. Eu chamo ela vermelhinha, aquela que eu plantei separada ali. Não sei, pô, aqui vou jogar ele fora. O que que era? Não, vou jogar ele fora, isso aqui é doente. Ah, doente. É, ele tem uma... Nós chamamos de sete cascas, ela fica, ó. É, ela fica bem, hein? Tá vendo? Só que é uma doença na rama, as outras não. É, as outras é branquinha. Ah, branquinha, aqui é tô branquinha. Vendo. E essa aqui não, essa aqui é... Aí você joga fora a rama. Vou jogar fora a rama, porque senão vai... Depois vai plantar, eu vou aproveitar a rama que eu... E você planta na enxada aqui? Cavoca a enxada. É, aqui não tem nem jeito de chegar a máquina, nada, não. Né? Aqui, essa mandioca, esse pedaço aqui quando eu plantei, era por aqui assim até lá embaixo, tá, tira tudo. Às vezes criançada tudo, meu sobrinho, aquela menina que é minha neta que chegou na casa ainda me dando a beijo lá. Eles ajudam? Esse que estiver plantando. Ah, é? Aí eu, meu filho, cavocando,
mais um sobrinho meu cavucando, com enxada, um meu irmão, um irmão meu também. Mas precisa chamar ou a turma vem? Não, nós estávamos em casa, era um domingo até. É. Aí eu morava, vamos lá, descansava. Aí cada um pegou um enxada e veio. E veio, pronto. Aí chegamos aqui com cavucando. Aí quem precisa farinha pega lá também com você. É? Não tem paga, né? Não. Aí aqui cavouquemos, plantei, mas criançada tudo plantando. Ô Niel, mas você já teve trabalhando fora daqui, não teve? Eu já trabalhei uns 14 anos registrado. Pra onde? Pra que lado? Prefeitura. Lá em Ubatuba? É, em Ubatuba. Mas aí você ia todo dia ou você chegou a morar lá? Não, eu morava aqui, ia todo dia. Você ia todo dia? Todo dia. Mas do que? De ônibus? De ônibus. Nossa. Quer dizer que você morou sempre aqui então? Aqui, eu não saí daqui. A única coisa que eu morei, dois anos ali no Prumirim. E por que você nunca quis morar na cidade? De não, verdade? Na cidade não. Por causa do quê? Ah, eu não gosto de cidade não. Não? Eu trabalhava na cidade, os caras falavam pra mim, ah, por que você não... Não arruma um aluguel aqui? Eu alugo uma casinha aí pra você ficar... Pra você ficar aqui, pra não vir todo dia. Todo dia eu pegava... O ônibus aqui, sabe o que? Eu era 10 para 6 da manhã. Nossa. Aí eu fiquei. Mas ou mais só aqui, cara. Só moro só aqui. Aí os caras, por que você não aluga uma casinha aí pra você ficar, rapaz? Todo dia se levantando cedo desse jeito. Eu falei assim, rapaz, se o cara me der uma casa aqui na cidade, me der pra mim, eu falei assim, eu pego. Mas pra mim fazer, pra mim trocar, fazer rolo ou vender. Mas pra mim morar, se o cara me der, eu não quero. Falar pra ele. Ah, mas eu falei assim, não, pô. E essa mandioca aí, você vai fazer a farinha sozinho ou aparece gente pra te ajudar na hora? Acho que hoje vai ser a minha filha me ajudar. Sempre ela que me ajuda. E você consegue tirar essa farinha hoje, então? Até que hora? Ah, tá aqui eu vou ver. Se eu tiver com... Se for pegar pra fazer mesmo, acho que meio-dia tá pronto. Meio-dia? Uhum. Nossa, que rápido. Agora são 7 e pouco? Porque ali naquela prensa agora é rapidinho. Ah, por causa daquela prensa ali hidráulica lá. Se ficar ali toda hora pra ficar ali... Você tem que ficar, né? Apertando. Enxugou, você aperta. Enxugou, você aperta. Ali é rapidinho. Você tira uns pedacinhos? Pra... Não, essa aqui é... É pra ver se tá boa? Não. Por causa da roda lá, cara. Isso aqui, ó, tá um pau duro. É. Ah, se tiver muito... É. Esse aí você joga fora. Jogou fora, que isso aqui estraga muito a roda, cara. Estraga a roda e a qualidade da farinha. E também fica ruim, que ela fica ruim, né? Fica fiapenta. Fica fiapenta, é. Aí isso aqui, até quando costuma, toda vez que... Eu costumo cortar essas cabecinhas assim, só que é duro, né? Aí pra não... Pra não estragar a roda. Pra não estragar a roda. Aí atura mais tempo. Atura mais tempo. E a farinha no seu orçamento, ela é um complemento, é metade, como que é, a maior parte? Ah, a metade mais ou menos. Mais ou menos, metade? Mais ou menos. É bastantinho, né? Bastante. Porque se eu tivesse, se eu não trabalhasse assim por fora, cara... Você fazia mais direto? Ah, aí eu fazia mais e plantava mais, né? Porque eu só planto só sábado e domingo. Mas é bom ter dois serviços, né? Porque aí quando não dá um, dá outro, né? Dá um, dá outro. Às vezes tá chovendo, você já tá com a casa coberta, então, você trabalha aí... dentro, né? E, ô Nié, as coisas que vocês plantavam aqui era o quê? Feijão, mandioca, abóbora, os porcos. Inhame. Inhame. Pra dar pro porco. Pro porco. Esse aqui. O cara, eu na época que eu dos porcos, eu já não, eu era pequenininho, né? Quando o papai criava mesmo bastante com o vovô, foi do meu avô, porque eu me criei na casa deles ainda, na casa foi seu vovô. Sei. Junto, morava tudo junto na casa, depois que o papai fez uma casa ali, né? Pra ele. Ali perto de casa, da onde eu namoro agora ali. Mas era de pau a pique ainda não? De pau a pique. Tudo pau a pique, coberto de guaricanga ou... Coberto de sapê. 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 Aqui tinha bastante sapê. Aqui tinha bastante. Hoje o sapê meio desapareceu, né? Meio desapareceu lá naquele morro lá, tem bastante. É engraçado isso, né? Do sapê. Todo canto o povo fala que o sapê desapareceu. Desapareceu. Aqui tem alguma mutinha, mas é pequena. Oh, vocês tinham pasto de braquiária já, não? De primeiro? Não, de primeiro não. De primeiro não, né?
Foi agora há pouco tempo que eu plantei um pouco aqui, ó. Você sabe seu avô, seus avós, de onde que eles vieram? Será que eles vieram de Minas ou do Rio? Do vovô, que é vovó? É, você sabe de onde que é, não? Tudo daqui. É tudo aqui? Tudo Batumirim. Do que você sabe é tudo gerado daqui? Tudo gerado daqui. Porque assim, eu acho que é o primeiro que eu tô entrevistando, já entrevistei uns 10 aqui. É o primeiro que fala que criava porco mesmo, sabe? O resto não. O resto comprava gordura de porco em Ubatuba. Os outros. Ah, não, rapaz. No tempo do... O que eu era, esse tempo eu não me lembro muito bem, que eu era pequeno. Aí eu tinha, acho que uns 8, 9 anos, acho, por aí, não sei. Ou em antes ainda. Uhum. Quando eles criavam... O meu pai tinha porco, eu falei, seu avô, e chegaram a ter 13 porcas criadeiras. 13 porcas? 13 porcas é criadeiras. Muito, né? O papai falava. Só que era solto, nem comida botava. Nem comida botava. O porco era esse varjão daí pra baixo aí tudo. Mas cercava mais ou menos? Não, solto. Não, solto mesmo. Solto. Aí eu conhecia, aí depois que eu já era grandinho, já eu, o meu irmão mais velho, é um ano mais velho que eu só. Nós ali, nós morávamos na casa dela ali, onde era a casa do seu vovô, era uma casa de porão. Ah, é? Casa de porão. De tabulado, assim? Tabulado alto assim, ó. Aham. Uhum. Nossa, os porcos dormiam tudo embaixo daquela ali. Os porcos dormiam embaixo. A base era de pedra? A base era. Não, de esteio. Era esteio mesmo? Madeira do mato lavrado, esteio, cerne. Cerne. Vocês faziam carne de lata? Sabe o que é não. Isso? Não. Não. Você sabe o que é? Frita a carne na gordura e guarda ela na lata. Já ouviu falar disso? O papai fazia. O pai fazia? Fazia. Ah. Mas de toicinho, né? E toicinho ou carne, né? É, ele fazia mais toicinho. Ele derretia o toicinho. Uhum. E aí passava, tirava a gordura e botava. E o outro jogava junto. Jogava aquele torreno na lata. Uhum. Aí eu me lembro. Às vezes nós chegávamos da roça, pai, nós é moleque. Chegava da roça 11 horas, 11 e pouco. Aí ele já metia a brica na lata, metia uma coxa dentro, arrancava uma conchada daquela gordura daquele torreno, que jogava num pote com farinha. Mas fria mesmo? É? Ui. E pra comer ali com café. Nossa! Ah, no tempo do meu pai era. Ele tinha rede também. Tinha rede? Ele teve rede. Ué, mas lá pra pescar no mar? Pescar no mar. Olha, ele ia até o mar pescar, porque é longe, dá uns 4 quilômetros aqui, 5. Uns 5 quilômetros. Ele ia, rapaz, ia de madrugada. Mas ele tinha canoa, não tinha? Tinha. Tinha canoa também? Ele tinha uma canoa, ele tinha a rede, aí depois os caras começaram a encher o saco, ele não tinha documento de pesca, né? Ah, precisava ter documento. Aí precisava ter documento. Aí só começou a encher o saco, aí lá ele vendeu. Vendeu a rede, vendeu a canoa. Isso aí dá mais ou menos quantos quilos de mandioca? Aqui uns 12 quilos. 12? Você vai fazer esse tanto aí ou você vai pegar mais? Vou pegar só esse tanto, ó. Só esse tanto hoje? Só. Você vai levar em duas viagens? Vou levar numa viagem só. Numa só? Eita, que o homem é forte. Se eu toda vez que eu venho eu trago esse saco aí pra levar ele no ombro e esse aqui eu levo na mão assim pendurado. Ah, um no ombro e outro na mão. É, daqui ali pertinho. Você já tem mais ou menos a conta, né? Já tem mais ou menos o tanto aqui. E beiju, fazia também? Beiju fazia, vou fazer umzinho aí pra você ver. Ah, vai fazer? Ó, oh, legal. Vocês faziam quando terminava assim, é isso? É. O meu irmão fez um bocadinho de farinha ontem, aí tem um pouco de goma lá, e essa aqui sai um pouco também. Mas a goma de hoje não dá tempo, né, de secar, né? Dá. Dá? Dá. Nossa, mas é muito rápido. É rápido, enquanto antes, quando você vai fazer, começa a fornear, você já passa a goma e deixa ela já no jeito. Aí quando você termina a farinha, já tá seca. Ah, você vai pegar mais ainda? Vou arrancar mais um pozinho pra dar uns 12 quilos, 13 quilos, acho. O que você vai fazer com isso? Vou amarrar o saco. Ah, isso aí é pra amarrar o saco? Olha o truque do caiçara. É, os caras... O truque do caiçara. Nossa, que legal.
O cara chega aqui, pensa que vai cortar um pauzinho pra que isso? Vou amarrar um saco. Vai amarrar saco com um pau, que jeito? Gente, olha que legal. Pode ser que o saco é moderno, né? De plástico, mas o truque é antigo ainda. Essa aqui é... Que legal, aí, ó. Torce ele e dá uma travada. Trava ele. Vou guardar pra rama aqui pra não secar. Aí você deixa na sombra, ó. Ah, você cobre ela. No judia, né? Vamos lá fazer essa zinfa. Vamos pegar você descendo com esse... Com esse dois sacos na mão? É. As costas na mão? É, não é fácil não, né? Aqui é pertinho aqui, dá pra levar, mas... Ainda essa descida aí... Quando que chegou a luz aqui, ô Ninha? Rapaz, é... Bom dia. Oi, bom dia. Em antes nós puxamos... Nós puxava aqui pra varja aqui. Ah. Era 700 metros de... De fio. De fio. E devia comer uma energia lascada, né? Caçava, comer um dia. E você pensando que era no alto, era tudo no meio, você mata pra baixo aí, tudo no chão. Tudo no chão? Emenda, emenda, tinha um lugar que era daqui ali assim, tinha três emendas. Ai, é. E depois é puxar pra aqui. Você é filha do Niê? Sou. É? Como é que é seu nome? Lucélia. Lucélia? É. Prazer, Chico Abelha. Prazer. Você mora aqui, Lucélia? Moro. Também não quis sair? Pra morar na cidade? Na verdade eu tô morando aqui faz pouco tempo. Antes eu morava em Promirim. Ah, tá, mas pro Mirim não é cidade, né? É. O Mirim é bom também. É. Vocês vivem num lugar muito gostoso, viu? É. E você faz o quê? Qual o seu trabalho, Lucélia? Ah, eu trabalho assim... De faxina, né? Faxina nas casas? É. Mas é as casas aqui perto ou você tem que ir longe pra achar as casas? É, aqui perto tem, eu faço uma casa e lá no Itamambuca. Ah, lá no Itamambuca, então é meio longinho, né? É, meio longinho, tem que sair. Aí você vai de ônibus? Vou de ônibus, é. E você quer continuar morando pra cá ou você quer ir pra outras coisas? Cidade? Não, eu quero continuar aqui. Continuar? É. Tá certo, viu? É, né? Aqui é melhor. Melhor. Tendo de onde tirar de comer aqui é melhor, viu? Uhum. O povo da cidade tá tudo desesperado querendo achar um pedacinho de terra pra viver. É. Vocês ainda fazem horta hoje, não? A gente faz. Faz? O que vocês plantam na horta hoje? Ah, a gente planta alface, couve, aquelas salsinhas. Salsinha, coentro. Coentro. Ah, a gente plantou esses de abobrinha, né, pai? É. Ah, seu pai tava falando. Nós vimos os pezinhos ali na roça lá. Aí agora... No sábado passado, fez oito dias no sábado agora. Nós plantei eu fiz uma ali embaixo aqui na varja aqui. Ah. Eu roçei um pedacinho ali pra plantar umas bananas que o ano que vem eu tô querendo fazer feira. Ah, banana? É. Ah, você quer levar na feira? Eu tô querendo fazer um ponto de venda na feira aí. Então, quando você falou que fazia farinha, eu pensei que você vendia na feirinha lá, que é sábado que tem a feira? Sábado. A mamãe vendia, mas eu não vendo não. Porque ali dá pra pegar preço bom, né? Porque é valorizado pelo orgânico, né? Aí eu vou... Mas nós estamos fazendo a notinha aí. Pra mim, E essas coisas diferentes, assim, que nem taioba, que nem serralha, caruru... Essas coisas aí nós nem liga. Isso aí é pra nós... pra nós é mato, você acredita? Então, mas isso aí é saudável. Essas comidas aí, elas têm muita coisa boa pra saúde. E pior que eu já comi a taioba. Você já comeu? Diz que é igual a espinafre. Diz não, eu como. É igual a espinafre. Eu vi, eu trabalhava na cidade uma vez... Aí eu levava a mamita, né? O rapaz trouxe na mamita. É, você experimentou. Aí ele me deu um cavinho aí, todo aqui comigo. Eu não comi não, pai. Só ir pra nós lá e mata, nós arranca e joga fora. Você arranca e joga fora. Aí ele pegou e fez. E nós tava até trabalhando na rua quando ele achou.
Uma concerteira. Ah, eu também. Às vezes eu acho por aí fora. Ele tirou uma flor bonita, assim, aquela flor novinha, levou e fez. No outro dia trouxe e me deu um bocadinho. Gostosa, cara? Macia, ela fica macia. Fica macia, é. Se cozinhar demais, ela vira desfaz, cara. É, ela tá bem macia. Então, mas eu tô falando isso porque você vai fazer a feirinha. Uhum. Esse povo que valoriza orgânico, eles conhecem essas plantas. Se você levar muda disso pra eles, você vende, entendeu? Uhum. Aí você bota um saquinho, caioba, uhum. Bota serralho, qualquer coisa. Azedinha gosta muito também. Aquela cebolinha que é folha chata, sabe? Uhum. Eu não sei como você chama. Sei. Você conhece ela, né? Uhum. Como é? Você dá nome pra aquilo, não? Aí chegou mais. Bom dia. Bom dia. Família também? É, é irmão, é. É irmão. Irmão. E você já parou de fazer farinha em alguma época, ou... Daniel? Rapaz, eu acho que não. Né? Acho que não. Sempre eu faço assim, esse pouquinho assim, sempre faço. De pouquinho em pouquinho, você sempre tá fazendo, né? Sempre. Eu trabalhava na cidade de segunda a sexta, aí sábado, domingo. Eu tava fazendo roça, feriado, que eu não trabalhava. Não plantava muito, mas um bocadinho pra sempre, eu fazia sempre... um bocadinho, sempre tinha. Pelo menos pro gasto você tinha. Tinha. Bom, agora o processo aí, você vai lavar isso aí. Vou lavar, passar na roda. Passa na roda. É, e aí vem prensar ali. Daí imprensa e depois vai fornear. Depois vai fornear. E aí o líquido que sai, você tira a goma aí. A idade do líquido sai a goma. Vocês não chamam polvilho não, é goma. Nós chamamos de goma. Goma de goma. O que que você faz com a goma? A goma é. Às vezes ela mesmo tá com um pouco em casa, na casa dela aqui. Mas então, a turma usa umedecer e fazer tapioca, né? Pra fazer tapioca. Uhum. É pra isso mesmo? É, ela vai fazer tapioca. E nós às vezes faz biju, às vezes coloca na farinha de novo. Ah, às vezes devolve uma parte na farinha. Devolve na, pra melhorar a farinha. Esse aqui, uma irmã, ele ontem fez e colocou na farinha. Ah, esse que tava pegando farelo aí? É. É irmão seu? É. Quantos irmãos vocês são? Nós eram em 11, tem 9 vivos, tem 12. 11? Era em 11. 5 homens, 6 homens e 5 mulheres. E você é do qual? Do primeiro, do Eu meio? Sou o segundo. Você é o segundo? É. Nossa, então... Quando a mãe ganhava nenê, ela ficava fazendo resguardo, dieta? Ficava 40 dias, ficava. 40 dias? É. É, porque tem umas mulheres que não pode fazer porque não tem braço na casa pra trabalhar, né? É. Mas ela sempre era a vovó, né? A sua avó era parteira ou não? Não. Não. A parteira era. Mas a avó da irmã. A irmã da vovó era parteira. Ô, Nia, quando não tinha luz, tinha assombração aqui ou não? Rapaz, andava assustando alguma vez por aí, mas não. É. Mas depois da luz diz que elas fugiram, né? É, mas não acredito mais não. Você já viu alguma coisa ou não? Não, no caminho assim não. Eu me assustaram. Não mato nenhuma vez, tava. Um estaleiro ali, tá espiando um bicho de noite ali, me assustaram. Assustaram, mas não viram nada. Não, aluíram só estaleiros no sal. Você já tem filho, Luciano? Não. Não? Casada não? Tô. Mas tá querendo ter não? Não. Não? Não. Antigamente a turma tinha muito filho pra ajudar, né? É. Hoje a turma pensa, nossa, filho é despesa, né? O filho hoje tá dando trabalho. Tá muito caro, né? Essas cuias aqui que eu tô filmando é pra pegar massa, pra jogar ali, né? É. Que madeira que é aquilo? Isso aí é goirano, nós chamamos de goirano, goirano. De colher. De colher? Goirano e colher. Mas, fazer colher. Mas tem goirano de fazer remo também? Faz remo, faz. É a mesma madeira? É, faz a colher de pau, né? Essa é pra feita com aquela ali. Fica aí bonita, nós, né? Nós chamamos ela de goirano e colher. Boninha, e a história da música? Você faz parte lá do grupo, né? Ah, é, do Shiba lá. Do Shiba. Você dança só ou você toca alguma coisa? Não, só dança. Só dança. Só. Não sei tocar. E os bailes, assim, antigamente a turma chamava do quê? Chamava de Shiba, chamava de baile? Baile. Baile? Baile. Aonde que era os bailes? Ah, rapaz, era na casa do vovô ali, sem a fazinha. Casa do vovô. Ah, porque tinha tablado lá. Tinha tablado e ele fazia festa, né? Tudo São João.
Aí quando chegava a fazer pra você, ele fazia aquele baixo. Os caras vinham com sanfona, viola, pandeira. De amanhecer o dia, começava a fazer. O dia. E embora. Mas quando fazia algum mutirão também não fazia festa? Tipo. Não, nós aqui é difícil pra fazer mutirão. Mas nem pra barrer a casa? Só pra barrer a casa. É. Barrer a casa fazia, mas não. Não fazia festa? Não. Uma cachaça só e. Mas tinha uma comida também, né? Sim. O dono da casa dava comida. É, dava. Só cachaça. Agora é lavar. Perder nada, né? Ah, que aproveita, né, cara? É tudo. E a mãe, a avó não fazia bolo com essa massa aí, não? Fazia, cara? Fazia, né? Fazia. Que jeito que era? Nós mesmo fizemos um tempo desse aí, cara. Bota ovo? Não, nós coloquemos só amendoim. Ah. Açúcar. Leite condensado. Ah. Fizemos com leite condensado, amendoim e coco ralado. Botou dentro da palha da bananeira? É, corta a bananeira, faz. Agora, se não faz muito tempo não, eu fiz, sabe quanto? Fiz 7. Ficou bom? 7 é bom, mas só que eu fiz sem... Fiz normal, só de massa e goma. Massa e goma. É, na folha bananeira, mas sem nada. Um salzinho, um açúcar, não? Só fiz de sal, só salzinho. Só de sal. Só de sal. Aí isso aí lava, né, agora? Agora tá aqui depois, vou lavar no rio, deixar... Ah, você lava no rio? É, a caixa, né, essa caixa aqui. Ah, eu quero ver você lavando lá. Aí eu vou lá, lavo ela, põe aqui pra escorrer. Enquanto tá na prensa aí, você lava. É, porque depois eu vou usar ela de novo, rapaz. Eu vou virar a massa depois de novo. Ah, é? Depois que tiver seca a massa, eu vou virar de novo. Eu passo ela na roda aqui de novo. Que aí fica mais fácil, fica mais rápido. Depois eu vou passar um pano aqui, vou lavar esse saco. Aí tem que lavar tudo, né? Lava tudo. Mas de primeira não tinha esse plástico aqui, era na madeira direto. Era na madeira direto. Ah, agora é mais fácil, porque agora até pra tirar é mais fácil, né? Pra tirar é mais fácil e estraga muito a madeira, cara. Ah, é? Vai estragando, vai comendo. Aí, o buraquinho que faz, ó. Ah, é. Esse caldo da mandioca vai estragando. E essa madeira aqui é madeira forte, né? Só é cerne. O meio só é cerne. É cerne. Se não fosse dura essa madeira aí, não aguentava. Não aguentava, cara. A mandioca aí, come muito. O caldo dela come. Aí eu coloco, nós colocamos o plástico, porque aqui embaixo, aqui pelo menos o plástico não é. É, pelo menos não aí pode. Não pega, né? É. Aí sequinha. Aguenta mais, é. E isso aí não estraga a mão, Onier? Hã? É, não estraga a mão? A massa? Ficar você em contato com a massa assim? Não. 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 Ah, agora que você tá usando aquele... É, essa aqui, pra limpar aqui. Essa vassourinha. Uhum. Agora que eu entendi pra que ela serve. Essa vassourinha aqui é feita de timompeva. É timompeva? É. É timompeva. Tá bom, a terra deu, a terra come, né? É.
bom que a família inteira ajuda, né? Ou é só hoje que tá filmando? Como é que é? Quando tá tudo aqui é bom, né? Ajuda. Ajuda mesmo? Quando tá tudo assim, diz assim, é bom pra Deus. Tem vez que ele fornei sozinho. Não tem ninguém aqui, aí. Mas quando tem gente, ajuda, não precisa pedir. Quando não tem ninguém aí, como eu falo, quando não tem cachorro, casca o gato, né? E o gato é sozinho, né? Melhor tirar. Só no forno, ré. Vai tirar já? Eu queria experimentar essa farinha. Essa farinha? Eu queria que você segurasse a cama pra eu experimentar. Você segura? Consegue? Consegue. Beleza? Bom, depois de... Quantas horas que nós ficamos desde colher a mandioca? Acho que foi umas 7 horas mais ou menos, né? 7 horas. Deus que for por isso. O produto final, a farinha. Eu tô louco pra experimentar. Maravilhosa, deliciosa. Muito boa, né? Isso aqui dá pra comer puro até. Tão bom que é. Se a gente sente que é uma comida que parece que alimenta. Obrigado, né? Ó, eu vou querer levar. Enquanto tiver aí, você me fala quanto que é, porque eu quero. Tá bom. Tá bom? Isso ainda fica mais um tempinho. Essa aqui já tá boa pra comer. Dá pra comer já? Ah, eu quero experimentar. Corta com a mão ou não? Uhum, pode pegar aqui, ó. É? Ah, bem. Mas então filma aí de novo. Tá meio que, você puxa. Esse DK tá mais seco, tá viradinho o DK aqui. Aqui, né? É. Tá. Tá aparecendo não, agora tá. Super leve. Nossa. Não tem nada a ver com essas tapioca que compra assim. Não. A pura ser melhor. Essa pura é outra coisa. Muito bom. É levinho esse negócio. Olha. Se eu tivesse isso aqui, eu comia no lugar de pão isso aqui todo dia. Bom demais. É assim? Você come pão ou não? Eu como, mas é meio difícil eu comer pão. Mas você come o quê? Não, eu gosto mais com café. Meu café é ovo frito, é linguiça, é carne. Eu pensei que era tapioca assim, não é? Não. Legal. Tá bom, obrigado, menino. Valeu, eu sou diferente, cara. Meu café de manhã eu não uso isso aí, não. É proteína, né? Banana, essas coisas, cará, mandioca, isso aí pra mim não... Não serve? Não. Tem que ser linguiça, toucinho. Só linguiça, toucinho de porco. Ovo. Tá meu café de manhã cedo é essas coisas. E café, né? E café. Nossa, gostei, viu? Ô, Niel, eu quero agradecer você, foi muito legal, viu? Desde a hora que você falou que fazia farinha, eu já fiquei com vontade de vir. Você me recebeu super bem aqui, sua família. Eu tô muito feliz de ter participado desse processo, esse dia aqui com você. Valeu! E ainda vou levar 3 quilos de farinha, né? É. Ainda vai me ajudar aí, ó, que vai conforto aqui, né?
Não, com certeza. Tem que dar uma força. Pra quem faz esse tipo de coisa, eu faço questão de ajudar, porque eu valorizo demais, Unia. Demais. Parabéns, viu? Que você continue e que a sua família continue fazendo esse serviço por muito tempo ainda. Porque isso é uma comida saudável que a gente está largando para comer umas porcarias que vem do supermercado aí.